Uma forte chuva atingiu a cidade de São Pedro, região de Piracicaba, na tarde desta terça-feira, provocando uma forte enxurrada que arrastou veículos e invadiu estabelecimentos comerciais. A tempestade, que durou cerca de 30 minutos, trouxe transtornos para diversas áreas da cidade. De acordo com a prefeitura, equipes das secretarias de obras, limpeza urbana, Defesa Civil, Guarda Civil Municipal, Meio Ambiente e do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, o SAESP, percorrem as ruas para avaliar os estragos. Foram registradas 3 quedas de árvores, mas até agora não há relatos de pessoas feridas. Os agentes estão focados na limpeza das vias, na remoção das árvores caídas e na inspeção de pontos afetados, a fim de garantir a segurança da população. Embora os prejuízos sejam significativos, a prefeitura afirma que as ações de contenção estão sendo realizadas de forma ágil e reforça a importância de acionar a Defesa Civil em caso de emergências.